Vocês pensaram que eu tinha abandonado vocês? Abandono não, gente. Olha eu aqui de novo. E agora, resolvendo aquela como eu tinha colocado a vocês, né? Uma outra forma de resolver aquela mesma questão, a questão dos ovos, né? Do TTN, né? Técnico do Tesouro Nacional, um concurso público dos mais importantes, né? Você, sendo aprovado num concurso desse, você tem a tua vida pronta, né? Né? Até a aposentadoria estará tranquilo trabalhando no. Para o Estado, mas um emprego tranquilo, seguro, né, que te dá uma estabilidade muito grande. Então, olha só, lembrando que meu nome é Luiz Fernando Reis, do site matematicamuitofácil.com. Essa cor aqui tem que ser verde, né, para imitar o nosso sitezinho lá. Então, vou botar esse aqui verde, porque vermelho as pessoas assusta mais, né, fica mais tranquilo, né, o lightzinho lá. Olha só, a questão, vou repetir o enunciado. Um negociante, num dia, recebeu 108 ovos que colocou em duas cestas. A um freguês vendeu um terço dos ovos da primeira cesta e a outro freguês vendeu um sexto dos ovos da segunda cesta. As duas cestas têm agora o mesmo número de ovos. Quantos ovos havia em cada cesta? Olha só, o lance aqui interessante é o seguinte. Eu resolvi essa questão ainda há pouco, né, por aritmética, usando raciocínio aritmético, raciocínio lógico aritmético. E quando ia partir para fazer a segunda, já tinha aprontado, está prontinha aqui, prometo que eu vou fazer com vocês. Mas antes eu comecei a olhar aqui os itens que eu falei na última videoaula, que às vezes a gente consegue descobrir nos itens alguma coisa interessante. E nós vamos ver que nesses itens tem coisa interessante. Olha só o que que fala o enunciado. A um freguês vendeu um terço. Gente, não quebrou ovo. Tem algum ovo quebrado? Não, não quebrou ovo algum. Então, gente, vocês concordam que na primeira cesta, para que ele venda um terço, é porque a quantidade de ovos que tem dentro dessa cesta é um múltiplo de 3. Perfeito? Olha na segunda cesta. Ele vendeu um sexto. Se ele vendeu um sexto, é fundamental que a quantidade de ovos na segunda cesta seja um múltiplo de 6. Perfeito? Então, na primeira cesta eu tenho um múltiplo de 3, na segunda cesta eu tenho um múltiplo de 6. Vamos ver os itens respostas, como a gente podia resolver essa questão sem fazer nada, só olhando, só pensando. Quer ver só? Bom, ele fala aqui, ó, as respostas. O item A, 65,63. Perfeito? 65,63. Bom, 65 é múltiplo de 3? Não é múltiplo de 3. Então, na primeira cesta, não poderia haver 65 ovos. Não é múltiplo de 3. Perfeito? Olha aqui. O item B, 60 ovos é múltiplo de 3. Então, o item B pode ser certo. O item C, 50 é divisível por 3? Não, 50 não é múltiplo de 3. A letra C não pode ser resposta do nosso problema. 70 é múltiplo de 3? Não. 70 também não é múltiplo de 3. O item D não pode ser resposta do nosso problema. E, finalmente, o item E, olha aqui, 55. Ou seja, eu já estou descobrindo que a única resposta certa é a letra B. Olha lá, que eu vou marcar em vermelho aqui. Porque só ela contém, olha lá, um múltiplo de 3 na primeira cesta. Vamos conferir isso agora na segunda cesta. Olha só, 43 é múltiplo de 6? Não. 48 é múltiplo de 6? É, 6 vezes 8, 48. 58 é múltiplo de 6? Não. 60 é, 58 não. 38 é múltiplo de 6? Não. 36 é, mas o 38 não será. 53 é múltiplo de 6? Não. Olha lá, meu único item correto. Olha lá, eu vou até botar maior isso aqui para chamar bem a atenção. Olha lá. Resposta certa, letra B, sem ter feito a questão. Perfeito, gente? Então, essa coisa dos itens respostas é fundamental. E eu vou até conversar com vocês. Por que que eu me desconfiei disso aqui? Gente, 43 é um número primo. Eu falei, esse número não é divisível por nada, gente. Só por ele mesmo, pela unidade. Olha outro aqui, o 53 é primo. Só é divisível por ele mesmo, pela unidade. O 38 não é primo, mas só tem dois divisores, além dele da unidade, que é o 2 e o 19. O 58 é 8, olha lá, 22. 29 vezes 2, só tem dois divisores. Então, gente, eu falei, poxa, o único que tem múltiplo aqui é esse aqui. E aí, quando eu fui ler o problema com mais atenção, descobri que esse tinha que ser múltiplo de 3 e esse tinha que ser múltiplo de 6. A única resposta possível seria o item B. Perfeito? Então, gente, vamos lá. Agora, já que eu estou no embalo, já que eu tive esse trabalho todo, vocês vão ter me aguentar um pouquinho mais para explicar, então, a resolução aritmética, tá bom? Olha só.
Vou chamar a primeira cesta de x, a segunda cesta de y. Então, que eu tenho o seguinte, ó, a quantidade x que tem na primeira cesta menos 1 terço de x, isso vai me dar quanto? Ó, x menos x sobre 3, que é o mesmo que quanto? Ó, 3 vezes x, 3x menos x sobre 3. Isso dá 2 terços de x, 2x sobre 3. Na segunda cesta, eu tenho a quantidade y, perfeito? Olha lá. Se ele vendeu um sexto, aqui tinha vendido um terço, gente, lembra disso? E aí sobrou então quanto? Na primeira sexta sobrou 2/3 da quantidade x que foram os ovos colocados na primeira sexta. Na segunda sexta eu coloquei y ovos, vendi um sexto deles. Quem vende um sexto ficou com y, a quantidade que eu coloquei de ovos y, menos um sexto de y, dá 1, y menos um sexto. 1, desculpa, y menos y sobre 6, isso dá 6y menos y sobre 6, 5y sobre 6. Perfeito? A exemplo do que eu fiz na aritmética, eu vou também igualar os denominadores. É sempre importante eu igualar denominadores. Por quê? Porque dessa maneira eu posso compará-los. Porque quando eles têm o mesmo denominador, ó, denominador, denomina, eles têm a mesma denominação, eles têm o mesmo nome, e aí eu posso adicioná-los, subtraí-los, posso compará-los. Isso é que é importante. Eu multipliquei ambos por 2. 2 vezes 2 dá 4, 3 vezes 2 dá 6, e consegui, ó, fazer com que os denominadores sejam ambos iguais. E agora eu tenho o seguinte, ó, se 4x sobre 6 é igual a 5y sobre 6, né? Se uma igualdade entre duas frações e essas frações têm o mesmo denominador, é porque seus numeradores serão iguais. Então, eu tenho 4x é igual a 5y, e aí eu posso escrever de uma forma de razão, né? Ou de proporção, uma igualdade entre duas razões. X está para 5, assim como y está para 4. Lembra da propriedade fundamental das proporções? O produto dos meios, 5y, é igual ao produto dos extremos, 4x. Olha lá, 4x é igual a 5y. Certinho. Perfeito? E tem um detalhe. A quantidade x e a quantidade y somadas dão quanto? Olha aqui, eu vim para cá, ó. X mais y é 68. E aí vamos aplicar aquela primeira propriedade das proporções, que diz o seguinte: a soma dos antecedentes. Antecedentes são os termos, né, de cima de uma razão. Olha lá. A soma dos antecedentes, x mais y, está para a soma dos consequentes, os de baixo, 5 mais 4. Assim como cada antecedente x está para seu consequente y, e y sobre 4. Perfeito? X mais y, a gente sabe que é o total de ovos, é 108. 108 está para 5 mais 4, 9, assim como x está para 5, assim como y está para 4. Simplifico 108 por 9 dá 12. Olha lá. X sobre 5 é igual a 12. Não é difícil concluir que o x é 12 vezes 5, 60. Y sobre 4 é 12. Não é difícil concluir que o y é igual a 4 vezes 12, 48. Perfeito? X é igual a 60 e y é igual a 48. Lembra que eu já calculei isso sem fazer continha alguma? Mas, né, de repente, se a banca examinadora tivesse olhado com um pouco mais de carinho, ela saberia que não deveria dar esse mole como foi dado aqui. Perfeito? Nossa resposta, então, na primeira sexta eram 60 ovos, na segunda sexta eram 48 ovos. Espero que vocês tenham compreendido e tenham, né, prestado atenção nesse momento que eu falei aqui. Muitas questões podem ser resolvidas apenas analisando os itens respostas. Quem falou aqui foi o professor Luiz Fernando Reis. Foi um prazer estar falando com vocês, né, e mostrando essa questão de concurso muito legal. Em breve a gente volta e peço novamente a vocês, não deixem de visitar nosso site matematicamuitofacil.com e o meu blog falaluisfernandoreis.blogspot.com. Aquele abraço e até a próxima videoaula.